Opa, Reaper 5 em Mermaid. Dá pra dar, né? Nada. A gente tá só do outro lado do mapa. Cara, nasceu em santuário. Oi? Galeão tá lá em santuário. Aí já vamos lá, né? Vamos. Se for bolinha, nós já lutei. Se for bom, nós já morre. É isso, toma um spawn kill. Chama. Chama. Tem ninguém lá? Tem, vai lá. Eu tô escolhendo minha skin aí, quando você tá lutando com os caras. Por de duplo? Aham. Você vai me jogar? Não, pode ir. Eu vou jogar, vai. Tá. Talvez eu não pegue. Ah, eu também não pego. Ai, meu Deus. Eu não pego isso. Chama! Chama! Puta, eu roupas, muito roupas. Já tô irritado aqui já. Socorro. É bolinha. Não sei tão. Acho que é bolinha não, tá? Não setando nós aqui. Tá pra casar. Tá cavalo. Ai, eu caí do navio. Tem que a gente vai morrer. Mano, eu vou tomar uma bala de cão agora e morrer. Ai, quase. Ai. Baixei vela. Tá. Tô na água, tu? Aham. Furo pra caralho. Cara, não vai... Só balda. Ai, no players. A gente vai pro reverso, cara. As três, mano. Só que a nossa caiu também. Nossa, de vômitos. Tô bêbado. Tô bêbado. Socorro. Um pulou. Ai, mas eu tô. Ai. Tá. Ah, cara, é o fogo. Cai na água, Tribu. Na... Acho que eu pego de volta. Beleza. Não pego. Ah, tá aí. Até que eu consigo dar burn neles. Passo o hack depois? Passo. Oh, board. Deram o board aí. Mano, eu não vou conseguir subir, mano. Ai, né? Tá quase afundando. Ah, F. Será que eu consigo subir? Não, o cara já tá aqui já de espada, velho. O cara não morreu! Foda-se. Ele nem tô... Eu não tenho comida? Até o cara aqui, eu tô baldando. Ai, mastro, não cai. Tem furê? Não. Nossa, mas tá muito lag isso aqui, velho. Ai, o cara nasceu, eu acho. Furê. Tá. O cara nasceu, velho. Ele vai matar agora. Mano, o que tá acontecendo aqui? Tá. Meu Deus, cara, não morre apenas, velho. Cara, apenas não morre. Cara, esse servidor aqui é chinês, não é possível, velho. Ai, cara. Chama. Chama na musiquinha. Ah, esse aqui tem um atirando. Vou subir.
Ai, ai. Ai, ai. Vou ser espadado até a morte agora. Ai, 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 corre. Tá safe aí, truco? Tá. A lenda pirata. Até mano, a gente tá no servidor chinês aqui, não é possível. Tá com qual de ping? Uma lhe pergunte. Mano, não é possível. Velho. Toma. Tira na esquerda aí. Tá afundando ainda? Ah, isso aqui é muito fora, velho. Nossa, esse já vai ficar de lado pra ele. Matei um. É o batedado, velho. Tá. Morreu. Mano, de onde vem tanto fundo? Ah, ele vai ficar de lado de novo, eles estão rodando, velho. Ai! Vou tirar embaixo agora. Tira, carrega, demônio! Ai, falda! Ai, ai, fui alvejado. Vai segurar não. Lê, tá afundando. Tá afundando, bicho. Baldei? Ah. Puta, acho que eu vim sem comida. Só dá um jeito de ancorar eles aí. Tá. Ai, não morre, véi. Ah, o dash, ai, tá no segundo andar, vai afundar. Ai, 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 ai. Afundou, afundou. Ai, afundou não, afundou. Vim sem comida. Ai, moço. Caralho, fiquei com um de vida. Literalmente. Chama. Vai morrer! Você vai morrer! Ah, eles saíram, hein? Ai, ai! Tá. Tiros de aviso? Cuidado! Ó, ó! Chama! Chama, já deve na corrente aí. É rifles passivo esse daí. Como é? Rifles passivo. Será que ele... Ah, será que tá vendendo e deixou a... Pode ser também. Um botezinho lá. Porque eles estavam parados longe, né? Aham. Aí vamos afundar logo. É, Tibutino, eu sou incapaz de acertar uma corrente nele. Tipo, eu tô dando meu melhor. Tô dando meu melhor aqui, mas não vai não. Tem um cara apenas, cara, parece. Aí. Não, tem... É, um só, acho. Já pulei, já dá bora. Ai, cara. Eu acho que o resto tá lá mesmo, hein. Tem um bocado aí. Nossa, tá todo mundo aqui, acho. Decora! Tem um lá. Só aqui só tem dois. E eu acho que o outro cara realmente tá vendendo, velho. Só tinha dois aqui.
o arpão desse jogo funcionasse. Refundou. Cara, é incrível, não funciona. Uau, incredible border. Você pegou a caixa? Aqui. Não. A gente simplesmente não voltou nada. Ele ficou brincando não. Lá com o galeão. Até esse galeão valeu pra... É. Nossa, tem loot ali mesmo. É. Ó o bot lá. Ó, tem reapers aí. Vou ter. Muito loot. Curtindo muito loot. Se não subir Reaper 40 aqui, eu sou uma lapiseira. Corvetinha, hein? Aham. Só derrubar eles ou... tocar, sei lá. Vou deixar o barco aqui, vamos pra lá. Vamos para atrás da ilha com o nosso navio, ele confia. Vai, vai. Ah, eles deram vela já. Ah, os caras são experientes. É, falei que era um bait do bait do bait. Do Flintstones. Socorro, bit lag. Nossa, é muito rampa esse. Que? Ai, não, pô. Matei o Timonas. Ai, tá bem. Agora pega, não é possível. Sem ângulo. Pegou no hitrack, no backtrack ali, sei lá. Ai, pô. Foi caveira isso, né? Aham. Mudou? Sai a mira, velho. Sai, vocês. Sobe! Nossa, os caras têm muito loot. Não vai dar tempo. Ai, eu quero dar.
Ah, foda-se. Cai do bar. Aí deve dar um puta. Pior que eu não peguei black screen. Tá nadando aqui. É, embaçado. Mas assim, né? Tipo. Ah, tem um navio atrás de nós, mano. Um berger. Ah, já vamos virar nele já. Pode se correr até. Eu só perdi 77% do público. É foda, mano. Perde muito, velho. O ruim de ser pequeno é isso. Quando é grande, quando você fica sem streamar e volta, enche, né? Quando você é pequeno, piora. Foi pra onde, velho? Um desatai, a Mari, sei lá. Caiu no Seaf Team 2 esse. Matei um. Mundo. Eu acho que eu matei. Matei um aqui agora. Pô, é verdade, hein, chat? Não lembro quem... Não lembro se eu comentei, mas... A boa saga do Chorão, hein? Peguei o título aqui. Acumulador de lágrimas preciosas. Mano.